E aí, Carinha, como é que tá? Eita, pô. Lindão. Você é muito lindo, você é muito lindo. O Deus, Miguel, que tá bem? Você mijou em tudo? Você mijou certinho no lugar? Nossa senhora, você é a coisa mais linda que existe. Oh, meu Deus, vai. Vai lá, Miguel. Remember his birthday, remember.